Galera, olha isso. Uma, duas, pesado. Três caixas, cara. Eu tô com três caixas lacradas, cheias de tênis. Não tá entendendo? Deixa eu te explicar. Bom, cara, se tu conhece meu canal já de um tempinho, você sabe que um dos meus primeiros vídeos que realmente viralizou, que pegou bastante visualização, foi meu vídeo de Mystery Box, galera. E, cara, eu só fiz dois vídeos no iniciozinho do canal, cara. Foi o vídeo que ali deu partida no canal, né, galera? Então, cara, depois de muito tempo, quase 7, 8 meses, eu decidi trazer mais um vídeo de Mystery Box pra vocês. Pra quem não sabe, galera, Mystery Box é basicamente uma caixa que tu compra, que no meu caso, já que uma Mystery Box de sneakers é uma caixa com tênis, que eu não sei quais são os tênis. Eu não tenho a mínima ideia do que tá dentro dessas caixas aqui, galera. A única coisa que eu sei é quanto eu paguei. Eu paguei R$2.500 pelas caixas. E o objetivo dela é eu poder revender esses tênis e ter lucro. E também gerar entretenimento abrindo a caixa pra vocês verem a minha reação dos tênis que eu peguei. Essa Mystery Box aqui, essas três caixas, são de uma só pessoa. Porque qual que é o problema, mano? Esse cara aqui que me vendeu o Mystery Box, eu tenho que comprar o Mystery Box de alguém que eu confio, cara. E tem um cara aqui em Brasília, Evolution Sneakers, segue ele aí, galera. Segue muito ele, porque o cara é muito brother. O cara é sempre muito meu mano, sempre me vendeu bastante tênis. Então, quando eu tive essa ideia de fazer um vídeo da Mystery Box, eu pensei, mano, tem que ser um revendedor confiável que eu confio, tá ligado? E o Arthur é um dos caras mais confiáveis que eu posso confiar. Se é que isso faz sentido. Então, eu decidi, eu mandei a missão pra ele. E aí, cara, já que ele é aqui de Brasília mesmo, ele não me enviou os tênis. Só que eu pedi, cara, dá teu jeito, bota numa caixa, pode ser mais de uma, não sei o quê, porque ele falou que era muito tênis, R$2.500. Então ele botou em três caixas separadas e me entregou aqui em casa. Eu não vi nada ainda e eu vou abrir aqui com vocês, galera. Gastei R$2.500 nessa caixa e vamos ver o que que tá aqui dentro. Como vocês podem ver, galera, são três caixas. Eu vou começar pela menorzinha aqui. Vamos lá. Menorzinha essa aqui, galera. Vamos lá. Vamos lá, galera. Opa, já tô vendo tênis. Beleza, beleza. Vamos lá, galera. O primeiro tênis aqui da caixa. Vou pegar o primeiro tênis sem caixa. Começamos legal aqui, hein, galera. Começamos legal. Esse daqui, galera, é um Vapor Max, mano. Eu tenho vários Vapor Max, então é um modelo que eu conheço bem. Esse aqui é um Vapor Max todo branco, não tenho certeza se ele tem um nome especial, alguma coisa, mas é um todo branco aqui, bonitinho. Tamanho, 10,5, esse daqui dá 42,5 em tamanho brasileiro. Tá numa condição suave até, galera, o celular não tá tão sujo, mas ele é sim usado. Esse tênis aqui não é novo, mas em ótimas condições. Então, esse daqui, na realidade, é o primeiro tênis, cara. É uma estimativa de valor que eu posso dar pra ele. O Vapor Max é um tênis que eu vendo bastante, então eu acho que esse daqui vale ali uns R$450. Segundo tênis aqui, galera, dessa caixinha menor, tem caixa. Vamos ver o nome. Nike Zoom Stefan Janoski CVS, tamanho 5 meses. Se não me engano, é 36. Vamos ver. Oh, galera, esse aqui não... Esse aqui não é o Janoski, galera. Esse aqui é uma Box Replace. Esse daqui, na realidade, é um Air Max, cara. Só não sei, eu sempre confundo. Não sei se esse aqui é o Air Max 1 ou é o Air Max 90, mas tá aí pra vocês. Um Air Max todo azul. Cara, esse Air Max aqui é muito diferenciado. Nunca vi um parecido na minha vida. Olha isso aqui. Olha aqui na frente. Tem buraco aqui, tá ligado? Ó, tá minha mão aqui dentro pra vocês verem. Ui! Tá ligado? Nossa, bem respirável esse modelo aqui. E ele é todo feito dessa costura aqui. O tênis inteiro, cara. Bem legal, olha o soladinho dele, galera. Tá bem novinho. Esse aqui é usado, mas foi usado uma, duas vezes ali no máximo. Ou o Arthur deu uma limpada cabulosa, que ele restaura uns tênis muito bravo. O único detalhe desse tênis aqui, galera, é que ele tá sem palmilha, né? Mas tudo bem. Ele é tamanho 41. Então, galera, eu acho que esse tênis aqui tá em boas condições, mas tá sem palmilha, é uma colônia meio estranha. Eu acho que vale ali uns R$300. Próximo tênis aqui da caixa, galera. Acho que esse daqui é coisa boa. Será que eu peguei o melhor tênis de primeira? Esse aqui é um Nike SB, mano. Será que é um Dunk? Vamos ver. Nike SB Zoom Janoski Canvas. Vamos ver.
Ah, galera, um Janoski básico. Nossa, mano, eu achando que já ia sair um Dunk logo de cara. O Janoskizinho básico. Esse daqui tá, parece que tá novo. Olha isso aqui, mano. Tá muito novo. Talvez tenha sido só provado ou usado uma vez. Eu não consigo achar nenhuma marca de uso nele. Olha aqui. Bem tranquilo esse tênis. O outro aí pra vocês. Esse daqui é tamanho 42 na caixa original. Eu não vendo muito Janoski, mano, mas eu acredito que esse tênis aqui tá valendo ali uns R$ 250, ali, sendo bem otimista. Então essa era a primeira caixa, galera. Não tem mais nada aqui. Então a primeira caixa é três tênis. Vamos abrir, acho que essa daqui, galera. Vamos abrir a segunda. Vamos lá, vamos ver o que tem de bom aqui. Opa, acho que vocês viram, hein? Olha, tem três caixas e um tênis sem. É, um tênis sem caixa aqui, galera. Vamos começar pelo tênis sem caixa, galera. Esse daqui é um outro Air Max. Esse daqui acho que é um 90. Esse daqui a bolha é muito grande para ser um. Então é um Air Max 90. Nessa cor vinho aqui com vermelho e preto, bem legal. Ele tá novo, será, galera? Não, esse daqui tá usado. Tá usado, mas tá em ótimas condições. Olha que legal esse Nike Air aqui, galera. Mais um Air Max, então, pô, galera, já pegamos dois Air Max 90, um VaporMax e um Nike SB, mano. Cheio de Nike essa caixa. R$ 2.500, hein, galera? Vamos ver se vai vir mais coisa boa, né? Tomara. Então, esse daqui é tamanho 42, um bom tamanho pro Air Max. Esse aqui eu acredito que vale ali seus R$ 300 também. Então, nada mal, galera. Acho que essa vai ser uma caixa que vai ter mais quantidade do que qualidade. O que, às vezes, é bom, às vezes, é ruim, né? É bom porque já aumenta, dá uma aumentadinha no meu estoque, que eu tô precisando aumentar o estoque, ter mais opção pra galera. Só que esses tênis não são os tênis tão fáceis de vender assim, tá ligado? Então vamos lá, vamos pegar o próximo aqui, galera. Caixa de Nike aqui. Nike Air Zoom Pegasus 36, vamos ver. Ah, esse aqui não é o Pegasus, galera. Outra Box Replace. Esse daqui é um outro Air Max. Esse aqui tá, é. Esse daqui tá, né? Aqui, galera. Air Max. Esse daqui eu acho que é um. Olha, esse daqui é um 90, esse daqui é um. É, ó, dá pra ver a diferença ali na bolha de ar, tá ligado? Aqui é bem mais grosso do que aqui. Então esse aqui é Air Max 1. Air Max 1 nessa cor aqui, rosa neon com cinza, né, galera? O solado, tu olha aqui, tá bem tranquilo o tênis, mano. Só que o único detalhe que me chamou a atenção foi esse daqui da língua. A língua tá meio rachadinha. Mas tirando isso, cara, é uma colorway que eu até achei bem legal, mano. Nunca vi um Air Max nessa colorway. Tamanho 42 também, ó, de 2014 esse tênis aqui, galera. De 2014. Então, 42, um tênis legal. E eu acho que ele tá valendo ali, mano. Acho que todos esses Air Max estão valendo ali na casa dos R$ 300. Acho que no, o único que tá valendo mais é o VaporMax, realmente. O próximo tênis aqui, ó, galera, tem uma caixa ali que eu acho que é boa. Eu vou deixar por último, galera. Vou deixar por último. Vou pegar esse outro aqui. Essa caixa aqui, o cara veio chutando essa caixa, meu parceiro. Essa caixa aqui o cara veio chutando. Olha isso aqui. Olha isso daqui, galera. Isso aqui é um Zoom 500RM. Eu não vendo tanto Adidas assim quando vendo Nike. Só tem alguns NMD ali atrás, alguns Yeezys e tudo. Esse daqui, eu acho que é o tênis da caixa, mano. É um GX. Eu sempre confundo meio GX com EQT, mas acho que é um GX. Bem legal esse modelo aqui, galera. Olha aqui. Um Adidas GX 500RM. Ele é meio assim camufladinho aqui do lado. Tem esse material aqui que, mano, parece que é uma camurça, mas não é uma camurça, é um outro material aqui. Nossa, o solado meio que translúcido. Legalzinho esse tênis, hein, galera? O Boost, material bem confortável. Bem legal esse tênis aqui, galera. Tamanho 43BR. Tamanho 43 é o maior tênis que a gente pegou até agora, eu acho. Tem outro 42,5, 42. É, maior que a gente pegou agora, 43. Todos que a gente pegou agora foi entre 42 e 43. Então, tamanhos bons até, tá ligado? É sempre bom ter uma variedade, mas se for um tamanho bom, é melhor que pegar um 34, né, galera? Então, mais um aí, acho que esse daqui eu não tenho nenhuma ideia. Ele tá falando aqui que tava na promoção por R$ 400 um novo. Esse daqui tá usado, mano. Então, acho que vale ali os 300 também, galera. Tá tudo valendo 300. Vamos ver. Vou deixar, tem mais um na caixa aqui. Vou deixar esse daqui por último, que eu acho que vai ser o melhor tênis de todos, galera. Só pela caixa. Então, vamos lá abrir a. Última caixa. Vamos lá, galera. Pelo visto, essa caixa aqui só tem caixa. Não tem nenhum tênis sem caixa. São três caixas. Vamos começar por essa que é a primeira.
Três caixas da Nike, galera. Essa caixa que acho que só vai ter aquele Adidas mesmo. Caixinha retrô da Nike. Blazer Made 77 VNTG Vintage. Aqui, galera. Tamanho 8,5, tamanho 40. Vamos ver aqui, galera. Vamos ver. Opa! Bonitinho aqui, mano. Será que tá DS tem? Oh! Que tênis legal, galera. Nunca peguei esse tênis na mão antes. É um blazer, galera. Novo. Aqui, ó. Novo com a tag. Olha, esse, olha aqui que legal esse tênis, mano. Fazia um tempo que eu não pegava um blazer, cara. Pô, que tênis legal. Ele é todo quebradinho aqui, ó. Vamos ver se dá pra pegar aí na câmera, ó. Ele é todo quebradinho assim, mano. Gostei até dele, mano. Gostei. A língua dele aqui. Nike Humilde. Porra, novo, galera. Novo. Tamanho 40. Com a caixa original e tudo, galera. Que legal esse tênis, mano. Nunca tinha visto ele antes. Acho que tem esse símbolozinho aqui. Acho que deve representar alguma coisa. Depois eu vou pesquisar. De qualquer jeito, o nome dele tá aí na tela pra vocês, galera. Vem até com a nota fiscal aqui da Nike. O cara pagou... Deixa eu ver quanto o cara pagou. R$550. Porra, pagou carinho até. E tem todos os endereços dele aqui. Isso daqui não é muito bom, não. É, sempre que vocês vendem um tênis, galera, envia pra nota fiscal, que é sempre bom pro cara ter uma prova de autenticidade, mas é melhor sempre riscar o endereço tudo, que você não sabe na mão de quem que isso vai parar. Né, galera? Tô pegando aqui o próximo tênis, galera. Tem mais dois, que são dois dessa caixinha clássica da Nike. Nossa, mano, que tênis legal! Nossa, galera, olha aqui. Essa caixa aqui tá, é o quê? Nike Outdash Tênis da Air Max. Mas aqui é a caixa Replace. Mas olha que tênis sensacional, mano. Um Air Force 1 todo preto, só que é o preto com aquele couro marcado, tá ligado? Aquele couro bonito. E esse contraste branco aqui, cara. Olha que legal. Bandeirinha aqui. Parece Estados Unidos, deixa eu ver se tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 e 7? 9 e 5 dá 45. Dá 63, galera. Não, isso daqui não. Achei que era bandeira dos Estados Unidos, mas não é. Ó, tem mais estrelinha aqui atrás. O solado dele tá limpo. Só que tu consegue saber que ele é bem usado por conta disso daqui, ó. As estrelas todas estão saindo do tênis. Então quer dizer que o tênis tá com o solado bem gasto. Ele foi bem usado. Só que o Arthur deu uma moral, deu uma limpeza cabulosa nele, que tá parecendo bem novinho. Tá com só um pouquinho de crease. Esse daqui é tamanho 40 também, igual o Blazer. Então é um tênis muito maneiro. O Blazer acho que eu nem comentei, galera. Eu acho que o valor dele é ali entre R$400. Esse aqui eu acho que é a mesma coisa. R$400 também nesse Force. Lindo pra caramba, talvez até mais. Último tênis aqui, galera. Caixinha laranja da Nike, tá falando aqui. Nike Air Max 90 Essential, vamos ver. Opa, essa caixa aqui acho que é original, hein, galera. Nike Air Max 90 Essential, Witch Black. É, essa caixa aqui é original. E olha que interessante, cara. Tá vendo esse tênis aqui, mano? Eu tive esse tênis aqui há uma semana atrás, um igualzinho a esse há uma semana atrás, galera. Porque pra quem não sabe, esse aqui é um tênis que tá entrando em promoção do site da Nike, bastante até. E aí, quando eu entro na promoção, se é uma promoção boa, eu vou lá e pego. Aí eu peguei uma vez e vendi na mesma semana. Agora eu tô pegando ele de novo, só que esse aqui é usado, o que eu peguei foi novo. Esse aqui é um pouquinho usado só, tá com o solado limpinho até. Mas dá pra ver, tem algumas marquinhas de uso aqui no material aqui, ó. Uma raspadinha aqui. Mas tá bem suave. Esse aqui tá meio 40, né? Aqui o outro tênis. Bem suave, galera. Tá meio 40. Esse Air Max 90 eu acho bem bonito até. Bem bonitinho. E eu vendi o meu par novo por 300, tá ligado, galera? Só que foi um precinho, assim. Vendi ele novo por 300. Bem baratinho. Só que eu acho que até um usado eu consigo uns 300 também, tá ligado, galera? O valor real do mercado acho que tá ali uns 300 também. E o último tênis, galera. Jordan. Olha que legal, galera. Esse aqui é a caixa branca do Jordan. Ou seja, na maioria das vezes é o que quer dizer aqui, ó. Women's Air Jordan 1 Mid Feminino. Tá, então eu só não espero que isso aqui seja uma box replace. Porque se eu tiver deixado isso aqui por último, isso aqui ser uma box replace, eu vou ficar chateado. Vou deixar vocês verem o tênis primeiro, vamos lá. E aí, galera? É bom? Será que eu posso ver? Opa, galera! Que Jordan, mano. Esse daqui eu vi poucas vezes, só acho que esse aqui só lançou na gringa, mano. Porra! Aí, galera. Jordan Mid aqui. Legalzinho, pô. Vinho com preto e branco. Tá usadinho, ó. Tem umas coisas aqui. Nossa, o solado dele tá bem sujinho.
Dá pra dar aquela limpada humilde, mas tá bem sujinho. O outro par, a mesma coisa, galera. Só tá bem sujo, mas. Mas não tá detonado, não, galera. Pô, que legal. Esse aqui é tamanho 9,5, só que é 9,5 feminino. Esse aqui é 39,5 masculino. Então, assim, 40, né? 39, 40. Pô, é bem legal. Tá bem sujinho mesmo, galera. Eu vou dizer que eu vou ter que dar um trato, mas, pô, gostei demais, velho. Esse modelo aqui eu lembro de ver ele no Canadá. Acho que nunca lançou no Brasil. Acho que ele comprou de alguém que comprou da gringa. Categoria aqui tá também em inglês. Putz, mano, que legal, cara. Que legal. O último tênis aqui fechou com chave de ouro. Esse daqui restaurado vale ali uns R$ 800, mano. Então, cara. Nossa, vamos ver quantos pares foi, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, galera. 10 pares. E galera, minhas considerações finais. O valor que a caixa tá valendo tá aparecendo na tela, mas acho que é bom, porque, mano, pensando aqui, 10 pares por R$ 2.500, quer dizer que eu paguei em média R$ 250 por par. E o único par que eu falei que vale menos que isso é o Janoski, todos os outros valem mais que isso. Alguns até valem muito mais do que isso. Então acho que foi uma caixa boa, cara. Putz, mano, o Arthur fortaleceu cabuloso, mano. Todos esses tênis estão disponíveis para comprar no Harém do Tênis. E segue lá também a Evolution Sneakers, que fortaleceu a gente com essa mystery box foda de R$ 2.500. O trabalho do cara é brabo, ele faz uma restauração sensacional também. Então, mano, dá uma conferida lá na página dele. Todos esses tênis vão estar à venda lá na minha página. E eu quero que você me diga aí o que que você achou dessa caixa, mano. Foi boa? Valeu a pena? Porque, na minha opinião, valeu. Se eu tiver que dar uma nota, eu dou ali uma nota 9/10. Teve bastante quantidade, teve um valor bom. Acho que só faltou uns tênis um pouquinho mais hypados. O Jordan tá ótimo, só que foi muito tênis ali na média, tá ligado? Tênis um pouquinho mais fácil de vender, mas não vai ser tão difícil assim, né? Não são uns tênis muito brick, tipo, totalmente brick. Mas então é isso, galera. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Eu espero que você tenha gostado. Dá aquele joinha, se inscreve no canal. E eu vou ficando por aqui. Até a próxima.